Put your flags up in the sky. Não tem como, é só entrar na semifinal e ganhar o campeonato. Ela teria
tem que entrar de tipo, tu entra, só o quarto do morado. Entra que é quatro. Inglaterra, qual é a pior emoção de você ganhar o Mundial? Torcida aqui está vaiando, aqui a torcida está vaiando, estão dizendo, estão alegando ilegalidades nesse Mundial. Você fala com isso aqui. A pessoa entra na semifinal, resultado armado. Eu ganhei, eu não ganhei de tu. É o que importa. Cinco pênaltis armados, cinco pênaltis. Vai ter, não vai ter. Obrigado e boa noite.